Vinca começou a pôr os fones de ouvido nas orelhas dos seus tios. Onde estamos? Como foi que de repente mudou tudo e você apareceu? Estamos no campo, Goro! Eu não posso responder suas perguntas, mas meus amigos sim. Eles estão em uma sala aqui ao lado. Nos olham por uma tela e podemos escutar suas vozes. É necessário que vocês conheçam Ami. Ele pertence a outro mundo, portanto, não tem uma aparência conhecida por vocês. Ele vai entrar nesse salão junto com Pedro, que também é de um mundo diferente. E com Crato, não terão medo? Ui, sim! Bah! Não temas, tia. Meus amigos são muito bons. Um Terry nos disse que já podíamos ir, e o outro nos acompanhou. Abriu a porta e primeiro entrou Ami. Bom, permitam-me me apresentar. Eu sou o famoso Ami. Goro lhe deu uma olhada pouco amistosa e desconfiada. Clorca mostrou assombro e algo de temor. O Terry amigo me tocou em um ombro e compreendi que era minha hora de apresentar. Meu nome é Pedro e venho do planeta Terra. E em seguida, Crato se apresentou. Eu me chamo Crato. Agora sou Suama, mas antes fui um Terry. Sou o primeiro transformado vivente deste mundo. Goro olhou-o agressivamente. O primeiro traidor de nossa espécie, claro. Com razão colaboras com os inimigos de Kia. Crato ficou vermelho de raiva e apertou os punhos olhando fixo o Terry. Ami interveio rapidamente. Calma, calma. Faz uns minutos vocês estavam presos na central da polícia política. Iam ser interrogados a fundo pelos agentes. Mas nós, com nossa avançada tecnologia, os tiramos de lá. Os raptamos. E agora encontram-se a salvos em um local seguro. Goro não parecia compreender o assunto. Eu não tenho nada para esconder. Não vejo por que não nos deixaram onde estávamos. Haveriam interrogado e pronto, para casa. Agora seguramente estamos em qualidade de fugitivos da justiça. Cada vez gosto menos desse assunto. Só queremos saber o que foi que disseram a Pepe. Nada, nos tiraram com a boca tapada, nos meteram em um veículo e nos encapuzaram. Quando voltamos a enxergar, nos encontrávamos em um sofá num quarto fechado. Ali estávamos e, de repente, aparecemos aqui. Isso é tudo. Ami entusiasmou-se visivelmente. Então, não lhe perguntaram seus nomes? Não lhes tiraram fotos nem impressões digitais? Não. Magnífico! Parece que ainda não sabem quem são vocês. Mas meu amigo psiquiatra lhes haverá contado. Não se preocupe por isso. O doutor foi submetido por nós a um tratamento de amnésia parcial definitiva. Agora não se lembra haver conhecido jamais a vocês. Esqueceu para sempre que lhe pediu ajuda para que Vinca deixasse de lado suas fantasias, né? O Terry instintivamente se sentiu agredido, mas o transparente e sereno olhar de Ami lhe transmitiu paz, o qual lhe permitiu ver as coisas com maior calma e claridade. Talvez por isso mesmo se sentiu motivado a dar uma explicação. Bom, fiz o que pensei que seria melhor para ela. Como vou permitir que uma menina tão pequena, que está abaixo de minha responsabilidade, ande junto com entidades de outro mundo? Como saberei eu quais as verdadeiras intenções que vocês têm? Disse olhando-nos com suspeita. E não leu os livros de Vinca? Sim, o fiz de noite. Mas não sou um ingênuo bebê. Vocês poderiam estar utilizando minha sobrinha para difundir informações falsas através desses livros. Lá aparecem nossas verdadeiras intenções. Apesar de tudo, compreendi Goro. Eu também tive essa mesma suspeita quando conheci Ami. Para que a humanidade de Kia pense que somos inofensivos e bons, quando em realidade pertencemos a uma civilização perversa, verdade? Isso é paranoia pura. Se alguma civilização deste tipo existisse, não necessitariam aborrecer-se com tanta coisa. Se é para dar rédea solta aos delírios de perseguição e desconfiança, não tem pensado que sua esposa poderia também estar fingindo? Esperando um descuido seu para matá-lo? E que seus pais fingiam ser inofensivos e bons quando na realidade eram malignos? E não há pensado mesmo de seus amigos, de todos que você conhece? Não, claro. Eu conheço minha família e minhas amizades. Mas vocês, quem os conhece? Eu os conheço. Adiantei-me a dizer inocentemente. E são bons. O Terry me olhou com desconfiança e disse. Você é outro deles, claro. É um agente muito importante nesta conspiração contra o nosso mundo. Lograste seduzir Vinca. Vai saberes que classe de monstro se esconde atrás dessa estranha aparência de menino indefeso. Me senti demolido ante a espantosa suspeita de Goro. Minhas bochechas ficaram vermelhas. Não sabia o que dizer. Creio que me deu vontade de chorar, mas me contive. Vinca exclamou. Tio Goro, por favor,
e veio ao meu lado tratar de me aliviar. Amy também o fez. Sim, Pedrinho. Não é fácil ser missionário entre gente não evolucionada, entre corações tão fechados. Não é fácil suportar a suspeita, a desconfiança, o temor. Mas lhe direi um pequeno segredo para que possa suportar melhor estas situações. Aproximou-se de meus ouvidos e me disse em voz baixa. Tente vê-los como se fossem meninos pequenos, porque, de certa forma, o são. Não lhes tenha ódio. Tu foste como eles, e agora está mais avançado. Mas que não suspeitem que os considere assim, porque iriam se enfurecer. Senti que Amy tinha razão. Tratei de olhar Goro dessa outra forma, e ao ver seus olhos que pareciam lançar fogo, compreendi que o único que havia detrás daquele olhar era simplesmente temor, o medo infundado que lhe fazia ver tudo negro, ficando agressivo e perdendo o melhor da vida. Meu ressentimento transformou-se em compaixão, em lástima, em compreensão. Goro ficou de pé, instigando sua mulher a fazer o mesmo. Tomou Clorca pelo ombro e Vinca pela mão, quando disse: Bom, quero voltar para casa. E se dirigiu até a porta, tratando de abri-la. Quando compreendeu que isso era impossível, começou a golpeá-la enquanto gritava: Quero voltar para casa! Eu pensei que aquele gorila tão logo nos mataria a todos. Busquei algum lugar para me esconder, mas não havia nenhum. Nesse momento, se escutou uma potente e autoritária voz que vinha dos alto-falantes. Acalme-se, senhor Goro. Nada de mal vai lhe acontecer. Nem a você, nem a sua família. Se tentar qualquer tipo de atitude violenta, teremos que utilizar de imediato nossa tecnologia para detê-lo. E isso não lhe será agradável. Assim, volte imediatamente ao salão, sente-se e relaxe, porque ainda temos que conversar com você um par de assuntos. Ao escutar aquilo, Goro compreendeu que não encontrava-se simplesmente ante uns meninos, uma mulher e um velho. Acalmou-se e resignadamente voltou ao salão. Bom, aqui estou. Então Amy, numa atitude que me pareceu temerária, com um inocente sorriso foi sentar-se junto a Goro. Este, surpreendido em atitude defensiva, afastou-se um pouco. O menino de branco lhe disse: Me parece que você ignora os métodos de investigação e interrogatório da PP. Não sou tão tonto. Todo mundo sabe que com os subversivos, delinquentes e suspeitos, são muito agressivos. Mas eu não tenho nada que ocultar. Sou um cidadão respeitável, atendo em uma farmácia desde há muitos anos. Minha vida é transparente, assim comigo não iam atuar com rudeza. Amy dirigiu sua vista para o teto. Hein, amigos? Podemos ver imagens do interrogatório ao psiquiatra amigo de Goro? Sim, espere um momento. Alguns segundos mais tarde, acendeu um retângulo em uma parede onde antes não havia nada. Ali começamos a presenciar o interrogatório que estava sendo submetido o psiquiatra, que agora se encontrava atado sobre uma mesa metálica, molhado e completamente desnudo. A cena era um tanto violenta e cruel, onde Vinca e Clorca tiveram que olhar para o outro lado. Goro, com os olhos bem abertos, ficou pálido e pediu que se apagassem aquela tela. Assim se fez. Seu amigo também é uma pessoa respeitável, e com título universitário também. Mas ante a PP, nada disso conta, especialmente quando se trata de seguir pistas de civilizações mais avançadas do universo. Mas é para a nossa proteção. Amy se voltou para mim. Queria saber por que as autoridades ocultam o que sabem, não é? Minha resposta a Goro lhe explicará. Logo se dirigiu para o tio de Vinca. Se equivocas, Goro. Eles têm sido informados sobre vossas verdadeiras intenções, que são simplesmente educativas. Porém, são desconfiados e paranoicos, e não podem acreditar que algo tão lindo possa ser realidade. Para eles, nada no universo poderia ser melhor que eles mesmos, assim que vocês pensam que tudo poderia ser enganoso nosso. Por outro lado, como já tem algumas evidências de nossa tecnologia, não querem que outros países possuam estas informações e se adiantem no caminho para os recursos científicos que nós temos. Por isso, não compartilham com ninguém o que sabem e dizem que nada disso existe, mas secretamente buscam diabolicamente até a menor pista. Nós começamos a compreender melhor a realidade. Seu amigo vai passar muito mal durante um longo tempo, Goro, e não se saberá se regressará outra vez à sua casa, tampouco se sabe em que condições, porque esta temática de primeiríssima importância para as autoridades do país mais poderoso de Kia e APP destes países colabora estreitamente com eles. O serviço secreto deste importante país tem muito mais informações que a PP. Ei, amigos, projetem imagens do subterrâneo, do hangar,
que está abaixo do deserto que vocês já conhecem. Tão logo apareceu de novo o retângulo luminoso na parede. Avançamos por uns corredores cheios de guarda armados. Passamos através de uma grossa porta, logo outra, outra e outra. Afinal, chegamos em um grande aposento que parecia um museu de horrores. Ali, dentro de vidros contendo líquidos, vimos os cadáveres de vários tipos de humanoides. Alguns estavam congelados. Vimos restos de naves espaciais, livros ou manuais com diversas escrituras, vestimentas, trajes de aparência espacial e uma enorme quantidade de restos de mecanismos avariados e aparelhos estranhos. Logo, a tela foi desligada. Goro desmoronou. Agora não havia nenhuma dúvida sobre a realidade.